Olá a todos, aqui quem fala é o Tintin, estamos aqui jogando Plague Involved. Beleza, então vamos aqui começar a nossa doencinha, que vai ser um vírus. Nosso vírus aqui, eu queria muito começar desde o início, só que eu tipo, eu não quero, mas eu... Vamos lá, a gente vai pôr isso aqui mesmo, ver se tá certo, e yep, tá certo. Vamos lá. Vai sendo normal. O nome da minha doença vai ser vírus de PC. Não. Vai ser uma melhor ainda. Isso mesmo, não lavou, se fudeu. Bem-vindo à Plague Inc. Você é um novo vírus. Preciso fazer isso, se fudeu, para. Não lavou, se fudeu, vai começar no Brasil. Não lavou, se fudeu, começa. Beleza. Acho que eu vou, tipo, vou ter que precisar de cortar essa merda aqui, hein? Bolha de DNA, beleza. Vamos lá, vamos ver. Ah, não lavou, se fudeu, vai começar sua instabilidade. Gente, hein? Mata mais que a peste negra. Vamos lá, pega.
essa droga, será que é igual a resistência a funk? Nossa, eu tô matando muito rápido, velho. Nossa, tem que parar com isso. Não, tem que tirar. Nossa, é 9, what the fuck? Ah, todo mundo morreu. Não, podia dar uma contaminação, mas não dá, porque tem dois. Ah, gente, perdeu. Gente, perdeu bonito. Ah, a gente não para, senão a gente vai reiniciar essa merda. E de novo, vamos lá, você fodeu. Bem-vindo da Plague Inc. Em vez de começar no Brasil pra fazer um vídeo legal, eu devia ter começado na China pra ganhar. E isso, fazer um vídeo legal. Nossa, fiquei 7 minutos pra perder, velho. 7 a 14. Não dá pra perder essa merda. Se alguém assistiu essa merda agora, né? Ai, vamos lá. Mesma merda, mesmo esqueminha. Pega os 3 logo jogaram. Esse já sujo, já pega 500 mil sintomas. Groenlândia, Caribe, mais pra lá.
pop-up, mano. Caralho. Perder de novo. Ah, não, vai se fuder. Não aceito essa derrota. Então foi isso, né, gente? Isso aqui foi Plague Inc. Involved. Foi um fracasso essa partida minha, nossa, viu? Você vai ter que dar like no vídeo, se inscrever no canal se alguém ver essa merda, claro. Se ativar o sininho e compartilhar com todos os seus amiguinhos, senão vai todo mundo infectado com a não avô se fodeu. Isso mesmo e tchau! Uhul! Lavem a mão, viu, crianças? Comam seus vegetais.